Olá, pessoal! Hoje vamos mergulhar no mundo das celebridades brasileiras e descobrir quem são as 10 famosas mais lindas de todos os tempos. Prepare-se para se surpreender com a beleza e o talento dessas estrelas que conquistaram nossos corações. Vamos lá!
E aí, gostou da nossa lista? Deixe nos comentários quem você acha que faltou e qual dessas famosas é a sua favorita. Não se esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos incríveis sobre o mundo da celebridade. Até a próxima!